Fausto e Suzana foram vítimas de uma armadilha. E a lista de suspeitos aumenta cada vez mais. Obrigado pela informação. Boas notícias? O resultado de um bom plantio é uma boa colheita. Jamais se esqueça disso, filhota. Suzana era sua secretária e morreu do lado do seu pior inimigo político. O que a polícia vai pensar? Tua madrasta me paga, cara. Foi ela a mandante do atentado. Tenho certeza, Pedro. Hoje, a lei do amor.